Alors, ah oh, bien. Gek vliegtuig. Yeah, passa veneno. Passa veneno? Yeah. Hier is proeivliegtuig. Stapt je uit of... Dat zou ik wel wegwezen. Ik kwam echt kijken, hè. Oké, okay, wegwezen dan. Benieuwd wie dat we nog tegenkomen, Sabiet. Ik ben Jan de Deken, buitenlandjournalist. Ik sta aan de start van een uitdagend project, de Polar Project. Aan de hand van menselijke verhalen wil ik de oorzaken en gevolgen van klimaatverandering in kaart brengen met artikels en reportages. Ik begin in Brazilië. Sinds 1 januari regeert daar een uiterst rechtse president, Jair Bolsonaro. Hij geeft landbouwbedrijven en boskappers vrij spel in de kaalkliek van de Braziliaanse ecosystemen. Een drama voor het milieu, het klimaat en inheemse gemeenschappen, zeggen zijn tegenstanders. A intenção deles é acabar com a nossa terra. Então eles tentam fazer, eles tentam intimidar o nosso povo para a gente poder arrendar nossa terra. Mas já tem muito tempo que a gente vem resistindo isso. Com esse governo atual, eles estão se sentindo mais poderosos. E aí no dia da eleição, que saiu a vitória do Bolsonaro, aí eles tocaram fogo numa escola e em um posto de saúde. E a gente começou a receber cartas com ameaças, iam cortar o pescoço, iam arrancar a cabeça, iam assassinar a liderança. Obrigada, Deus! Obrigado! Nosso Brasil de volta! Zondagavond om 19 uur is al duidelijk dat Jair Bolsonaro de volgende president van Brazilië wordt. Hij viel tot nu toe als politicus vooral op door ophefmakende uitspraken. Há poucos dias tu me chamou de estuprador no Salão Verde. Eu falei que não estuprar você porque você não merece. Fica aqui para ouvir. De linkse tegenstanders in Brazilië beschouwen Bolsonaro als extreem rechts, een fascist zelfs, die minderheden en de oppositie beledigt en bedreigt. Elk jaar trekken inheemse volkeren met duizenden naar de hoofdstad Brasilia voor Acampamento Terra Livre. Een driedaagse protestmars die sinds het aantreden van de regering Bolsonaro nog belangrijker is geworden. Porque o cenário que se instala no Brasil hoje é cenário de guerra. Nós estamos no campo de batalha. E quando nós somos atacados, nós temos que reagir com as nossas armas. E as nossas armas é o quê? É a força do nosso maracá, é a força da nossa ancestralidade, é a força dos nossos encantados que nos traz até aqui. Sangue indígena, nenhuma gota a mais. Sangue indígena, nenhuma gota a mais. É isso aí, gente, vamos à luta. Dit is Sonia Guajajara. Ze is voorzitter van de Associatie van Inheemse Volkeren in Brazilië. Ze is een van de machtigste inheemse leiders van het land. A gente não vai recuar diante de políticas fascistas que querem ameaçar e impedir nossos povos chegarem a Brasília. Por isso é que a gente chega a Brasília, para defender o direito da mãe terra. Nós sempre estamos dizendo, mãe não se negocia. Mãe não se vende, mãe se cuida, mãe se protege. Nós mulheres indígenas sempre tivemos essa responsabilidade de cuidar, de proteger, porque nós somos mãe. Nós sentimos a terra. Olha, as mulheres indígenas sempre estiveram presentes na luta, seja na aldeia, seja, né, fora da aldeia, a gente sempre esteve muito presente. Agora nós estamos aumentando essa participação das mulheres também nos espaços, na política institucional, nas disputas, né, porque somos nós, né, que estamos ali todos os dias e qualquer impacto, qualquer retrocesso, nós somos as primeiras a ser afetadas, né. De afbakening van leefgebieden staat centraal in de strijd van inheemse volkeren.
principalmente o que a gente sofre até hoje é demarcação de terra. Nós temos terra lá com já mais de... Eu era criança quando eu ouvia meu pai falar que tinha, ele estava na luta de demarcação. Hoje eu estou com 52. Minha filha está com 37 e pouco, por aí. E essa terra ainda não foi demarcada. Rosine is dorpshoofd in het inheemse reservaat Manoki in de deelstaat Mato Grosso. Haar dochter Marta is er lerares in de lokale school en net zoals Rosine is activist. Ook de Manoki worden sinds de verkiezing van Bolsonaro steeds vaker geïntimideerd. E essas cachoeiras, elas são sagrado para nós, né? Mas infelizmente não é essa visão que os fazendeiros têm, né? Faz uns 20 dias que eles fizeram isso aqui. Derrubaram tudo. Desceram com as máquinas aqui, né? E a gente fica preocupado, né? Até onde que eles queriam chegar, o que que eles queriam fazer. Por que fazer isso, né? Na beira do rio, de uma cachoeira. Pra gente não tem explicação. Pra nós, talvez, é provocar mesmo, né? Falar que não tem impunidade, não tem nada, né? Então, fazer isso. E aí fazer esse estrago, né? De hele gemeenschap is bijeengekomen om te bespreken hoe ze met de recente dreiging moeten omgaan. Ze vrezen dat er langs de rivier nieuwe waterkrachtcentrales zullen gebouwd worden. Marta wijst haar dorpsgenoten op hun rechten. A gente quer ser informado. Sem a gente saber, a gente está aceitando a proposta deles. Pelo menos, segundo a Organização Internacional do Trabalho, a OIT, fala que devemos ter a consulta livre, prévia e informada, conforme a Convenção 69 que existe aí para defender os nossos direitos. Como foi o encontro? Ah, foi bom, né? As crianças também estão participando, né? Ah. Esse aí é meu objetivo. Formar mais no sentido político mesmo, né? Sim. De defesa do território, de defesa dos rios, das matas, dos nossos animais. Formar essas crianças. Trazer essas informações para que futuramente eles que estarão ali, né? Uhum. Debatendo, enfim. Então a gente já trabalha com a base mesmo. Com vocês, Sônia Guajajara! Ik heb opnieuw afgesproken met Sonia Guajajara bij het Terena-volk in Mato Grosso do Sul. Ze reist voortdurend door Brazilië om inheemse gemeenschappen te informeren en hen gemotiveerd te houden voor de strijd. Sonia, te recebem aqui como uma estrela, né? É assim sempre? É assim sempre. Não posso nem ficar com modéstia à parte. Eu preciso admitir que... Eu nem preciso ser modesto, porque é assim mesmo. Bom dia! Tudo bem? Meu irmão, filho? Dormi bem. Sim? Gente, me deixa o cartão, vou levar. Vou buscar meu povo para a posição. Bom dia! Sônia, é importante você falar e contar dessa necessidade, né, de ter uma articulação mais forte, né? Eu vim falando isso pra elas, mas a articulação mais forte das mulheres terrenas, né? Às vezes a gente fica um pouco sem referência, né? Tá certo, tem a participação do Ivanil e tal. Mas tem que ter uma mulher mais articuladora mesmo. Referência no estado. Exatamente. Pra poder... A gente tem avançado muito na Amazônia. Com a representação das mulheres. É verdade. Na Amazônia a gente avançou muito. Mas também não foi porque deram espaço para nós, não. Uhum. É que a gente foi entrando e foi. Cavando, né? Hoje, assim, na Amazônia, quem lidera são as mulheres. Nós vamos lutar
E nós vamos resistir sim, porque nós, povos indígenas, estamos resistindo há 519 anos. E se for necessário, nós vamos resistir muito mais. Dit is Maura, een van de jonge leidsters van het Arapiyong-volk in de deelstaat Pará. Ze studeert farmaceutische wetenschappen in Santarém. Van hieruit strijdt ze voor de afbakening van inheemse territoria in het Amazonewoud. Então aqui é muito comum a gente ver mata na margem do rio, mas atrás tem a mineração, então desmata. Então em 2009 a gente começou a perceber que o rio estava sendo poluído por conta do desmatamento, não estava mais sendo a água, não estava mais sendo própria para o consumo. A gente se reuniu, os povos daqui do Baixo Tapajós, a gente fechou o rio com as canoas, no qual não queriam ter acordo com a gente, o pessoal que estava na balsa, e a gente acabou queimando as madeiras. A gente tocou fogo nas balsas. Foi uma forma da gente reivindicar. Meu pai nunca gostou de deixar a gente fazer isso, ele achava sempre que a gente tinha que estudar, porque a gente estudando a gente podia ter outra qualidade de vida. Ele acha, e eu acho errado isso, de dizer que a gente tem que estudar para não estar no roçado. Eu acho que independente da gente ter estudo ou não, a gente não deve perder esse vínculo com o roçado, com o plantio. E tudo ecológico? Tudo ecológico. Maura's ecologische akkers staan in schril contrast met de industriële landbouw eromheen. Van alle deelstaten in de Amazone-regio is Pará het meest aangetast door illegale houtkap, intensieve veeteelt en monoculturen. Ainda é recente esse desmatamento aqui. Tem a base, eu acho que de uns 7 a 8 meses. Tem pouco tempo que tiraram a soja para plantar o milho. Aqui dá uns 30 quilômetros só de milho. Desmatado, né? Só de desmatamento. Uns 30 quilômetros, assim, de um lado e do outro. Quando eles estão borrifando aqui, a gente sente lá do outro lado. O vento leva. E daqui, olha, a água leva tudo pro igarapé. Lava, a chorrada leva tudo, né? E até chega até as casas de vocês? E... Chega até as nossas casas, as nossas torneiras, né? Já vieram várias pesquisas sobre o veneno. E mais disseram que tem. Eu mesmo já fiz do exame de sangue e deu contaminado. Aan de hand van bloed, urine en moedermelkstalen brengen onderzoekers aan de Federale Universiteit van Mato Grosso het verband tussen pesticidengebruik en gezondheidsproblemen in kaart. A parte mais escura do mapa se refere às regiões de maior utilização de agrotóxico no estado. Aqui no caso do triângulo escuro é o coeficiente médio de incidência de malformação fetal. E o terceiro, que são os quadrados escuros, é a incidência, é o coeficiente médio de mortalidade por câncer infanto-juvenil. De regering Bolsonaro legaliseerde al meteen 86 nieuwe pesticides. Een beslissing die volgens Montanara nefaste gevolgen zal hebben voor het milieu en de volksgezondheid. Encontramos resíduos de agrotóxicos em leite materno e também em alguns alimentos. Então, para esses alimentos, nós encontramos de 40 tipos de agrotóxicos diferentes, 11 que nós encontramos são proibidos na União Europeia. Steeds meer mensen moeten voor het vergif op de vlucht. Elias Munderuku ziet het met leden ogen aan. O nosso vizinho besta, iludido pelo um pouquinho, abriram mão. E quem ficou sofrendo foi quem ficou aqui. O veneno aqui adoece todo mundo, adoece animal, adoece cachorro, galinha, porco. Já teve pessoas desse lado que já veio comigo, você não pode dar entrevista falando isso, eu vou falar até se quiser matar, pode matar. Já ameaçaram você? Falaram nesse sentido. Para vender? Para vender, para ir embora, procurar outro canto, mas eu não vou. Quem é o que fala? Não, eu não posso falar. Eu não posso te falar. Porque é perigoso de falar disso. Perigoso, eu vou ficar aqui.
Vocês vão embora, né? É, eu vou ficar aqui. Aí fica ruim pra mim. Josenildo is het dorpshoofd. Hij betaalde een zware prijs voor zijn verzet tegen de sojaboeren. Mijn irmão foi assassinado no ano passado, no dia 12 de agosto, né? Mas a intenção não era assassinar meu irmão, sim a minha pessoa, né? Pelo trabalho que a gente vem realizando aqui, né, de enfrentamento a essas frentes que vêm nos destruindo, né? Niet alleen in het Amazonewoud moet steeds meer bos plaatsruimen voor landbouwgrond. Ook in de Cerrado, een savannegebied groter dan West-Europa, staat veel meer op het spel dan alleen Marta's waterval. Era nós caçava para lá, né? Caçava. Com nosso avô, nossa avó, nós caçava para lá. Mas aí depois eles derrubaram tudo. Não tem mais mato para cá. É assim, ó, você olha, é lavoura, virou tudo lavoura mesmo. E é nossa terra, né? Terwijl de wereld al tientallen jaren focust op het Amazonewoud, werd in de luwte de Cerrado in snel tempo weggekapt. Cerrado-vegetatie slaat grote hoeveelheden broeikasgassen en watervoorraden op en is daarom cruciaal om de klimaatopwarming onder controle te houden. Cerrado é o berço das águas. Aqui nascem, de 12 bacias hidrográficas, 8 nascem no Cerrado. Essas águas vão para a Amazônia, para o Pantanal, para a Caatinga, para a Mata Atlântica e chega até os Pampas, no sul do Brasil, Argentina, Uruguai e Paraguai. Então, se desaparece o Cerrado, vai afetar não só o Brasil, mas a América do Sul. E esse lugar que está sendo destruído para produzir alimento para vacas e carne, né, para europeus e norte-americanos, tem significado a destruição de 52% do que um dia foi 2 milhões de hectares do Cerrado, da savana brasileira. Na China is de Europese Unie Brazilië's belangrijkste handelspartner. Brazilië leverde 41% van het rundvlees dat in 2018 de EU binnenkwam. Acreditamos piamente, Europa tem que ter uma posição firme contra o desmatamento no Brasil. Se vocês deixarem de comer a nossa carne, a gente vai ter que mudar a forma como estamos. Não só desmatando, como a questão do agrotóxico. Aqui ficam os navios, onde as sojas são escoados, então eles enchem os navios aqui para levar para fora. Embarquem daqui direto para a Europa ou passa a outros portos? Não, vai direto para outras Europa, a Europa. Então, por isso que os navios são grandes. O chocolate que você está comendo, a carne que você está comendo, a soja que você está comprando, a bolsa, a sua bota de couro, tem sangue indígena. E cabe a você, consumidor, querer ou não ser cúmplice dessa devastação, dessa destruição dos direitos dos povos indígenas. Nós vamos fazer um tour, né, pela Europa, pelos Estados Unidos, divulgando esse relatório e pedindo mais uma vez embargos econômicos a todas as empresas que estão adquirindo produtos, matérias-primas que são produzidas em terra que está em conflito de terra indígena. Em 2019 pieken zowel de boskap als de gewelddadige conflicten. En toch sloot de Europese Unie in juni een handelsakkoord met het Zuid-Amerikaanse handelsblok Mercosur dat door Brazilië gedomineerd wordt. Het was meteen het eerste grote internationale succes voor Bolsonaro. Tudo que era para combater os efeitos das mudanças climáticas, ele acabou com o recurso, né? A União Europeia está dizendo que por enquanto está tudo certo. Tinha que ser um problema. Eles falam muito no respeito aos direitos humanos, né? Direitos ambientais da União Europeia. E aqui a política ambiental totalmente desmontada e eles não estão vendo risco, né? Não estão vendo perigo, então é muito contraditório isso. É a mesma luta pelos direitos indígenas e em contra das mudanças climáticas?
É a mesma luta. Porque no mundo inteiro, o que, que causa mais emissões? São os combustíveis fósseis, né? Quando faz o recorte Brasil, o que causa mais emissões é o desmatamento e as queimadas. Então, se tem território indígena demarcado e protegido, diminui isso, né? Foi declarado pelas Nações Unidas também, né? A importância dos povos indígenas. Exato, no Acordo de Paris, né? E aí, quando Bolsonaro foi eleito, a primeira coisa que ele disse foi que iria sair do Acordo de Paris. Ele falou que iria acabar com o ativismo no Brasil, né? Esse ativismo... Meu Deus, que lindo a chuva! Olha aí, filma a chuva e o sol. Ele não vê. Ele não sabe, aliás, isso aqui. Impressionante, né? Fala pra ele, Jean, filmar o sol e a chuva ao mesmo tempo. Então, o que eu tava falando, Jean, que iria fazer, e aí foi isso, do ativismo, Acordo de Paris, a gente fez uma pressão, e viu uma pressão internacional, inclusive da China, né, falando que se ele não cumprisse o acordo climático, iria cortar as relações comerciais, né? Então, manteve o Acordo de Paris. A gente está conseguindo, eu acho que a gente tá, não está fácil para nós, mas também não está fácil para ele, né? Nós estamos no pé, nós estamos o tempo todo ali no calo, provocando também algum tipo de instabilidade, né, para ele. Marta weet dat ze buitenlandse bondgenoten nodig heeft. Morgen vertrekt ze naar Duitsland om aandacht te vragen voor de geplande waterkrachtcentrales die inheemse gebieden bedreigen. Eu acho que não só da minha mãe e da minha avó, né? Mas um trabalho também que meu avô começou, né? Ele foi o primeiro indígena a sair daqui da nossa terra para ir conversar com o governo no Brasil. Então foi a primeira vez que um manoque saiu da aldeia, que foi para Brasília. E na época meu avô foi a cavalo, depois foi de trator, depois pegou um caminhão, até chegou em Brasília. Está preparado de deixar a vida pela luta? Hoje eu falo que eu tô. Pra gente é força, é motivo de orgulho e também é entregar mesmo, né? Eu acho que a gente tem entregado a nossa vida pelos nossos territórios. Então, essa entrega espiritual e essa conexão com a natureza que faz a gente não ter medo, que faz a gente ir mesmo, a gente defender, se for para bater de frente.